Agora, tô de volta. Viu? Agora, tô de volta. Aqui, ó. Uma vez. Deixa eu ver, é gostoso demais aqui, ó. Água muito adrenalina, limpinha. Aqui, ó. Vou subindo aqui, ó. Vou pegar essa pedra aqui, que é muito bonita. Água cristalina. Aqui, ó. No meio desse paraíso aqui. Aqui, ó. Ó, Brasil. A água vem correndo. Ó. Vou andar devagar certo aqui, que aqui pode, é só pedra aqui, mas para não dar errado, foi indo aqui. Agora estou aqui, ó, no meio do deserto e uma cachoeira aqui no deserto. Esse é um sonho que estou realizando um sonho. Quando alguém sonhar um sonho, não desista do seu sonho. Não deixe seu sonho morrer. Vai, que você realizar o seu sonho. Todos nós tivemos capacidade de nós realizar o nosso sonho. Então, digo essa mensagem para o nosso país e todos os outros países. Não deixe seu sonho acabar. Eu revivi o meu sonho, também revive o sonho de vocês também. Nosso povo brasileiro e os outros países também. Aqui tem que ir devagarzinho aqui, ó. Eu quero passar aqui. Aqui, ó. Eu quero por aqui, ó. Poxa, aqui não vai dar pra passar não. Vamos ver se dá. Eita, poxa, dá. Aqui, ó. Só que ali é fundo. Gostoso demais. Um leão. Andando no meio de uma cachoeira. Vou salvar esse vídeo de novo, Barreiro.